galera. Nós estamos aqui com uma lâmpada aqui, ó, que não está acendendo. Interruptor, esse aqui. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos retirar esse interruptor. Vamos retirar esse interruptor fora para nós vermos o que é que está acontecendo. Tem até esse bicho aqui, olha, do quarto da minha. Por aqui. Ah, só tem esse aqui. Tem. Ela lá do quarto da minha, ela botou daquele da tomada assim, da Ah, tecla, então da se tecla grande. esse aqui tiver ruim, a gente coloca aí, viu? É? Dá certo? Dá. É, Ah, é daí o me mesmo, é a mesma bloqueava. coisa. É. Pronto. E os parafusinhos aqui tem também. Ali por dentro da garrafa. Vou fechar aqui porque a luz ali tá dando um reflexo aqui. A câmera não pode ficar mais perto do que isso aqui. Então, vocês vão ver de longe. Vamos tirar isso aqui. A lâmpada ali do teto eu já tirei ela e coloquei num outro bocal e ela acendeu. Então por isso que eu sei que o problema não é da lâmpada. Mas pode ser também do soquete lá em cima, viu? Roberto, então se você acha que também pode ser no soquete, por que você vai tirar primeiro o interruptor? Porque o interruptor está mais baixo. Ali eu vou ter que botar uma escada para subir, né? Então se eu conseguir solucionar aqui por baixo, evita que eu subo lá em cima. Se eu subir lá em cima, o defeito não for lá em cima, eu vou ter que abrir em dois lugares. Então, se eu abro em dois lugares, então preferível que eu comece pelo lugar mais baixo. Então, vamos tirar aqui o interruptor. Observe que a fase aqui está um azul. Deixa eu trocar aqui a coisa aqui, ficar mais claro para nós. Observe que a fase aqui está azul. Isso aqui eu não vou mexer. Então a fase vai continuar azul do jeito que é. Aqui eu simplesmente que vou trocar aqui simplesmente eu vou fazer a troca do interruptor, caso seja o interruptor. Como é que eu vou testar o interruptor? Simplesmente eu vou tirar aqui o retorno, que é um fio vermelho. Pronto, soltamos aqui o correto aqui, ó, era o azul está fazendo neutro, o vermelho está fazendo fase e o branco está fazendo retorno, né? Mas essa instalação aqui são os pedreiros que fazem. E a gente respeita e deixa do jeito que está aqui. Ninguém vai esquentar a cabeça com isso. A lâmpada já acendeu. Pronto aqui. A lâmpada já acendeu. Então significa que o nosso defeito é no interruptor. Em alguns casos eu até abro o interruptor para tentar consertá-lo. Mas como apareceu aqui um outro interruptor aqui, então nós vamos testar o outro interruptor. Se tiver bom, a gente coloca o outro. Esse aqui é o nosso interruptor que foi tirado de um outro local. Não sei nem se o interruptor foi tirado de um outro local e esteja bom, né? Pode ser que ele também esteja com problema, né? Mas até o local onde vende material de construção está fechado. Está fechado agora nesse momento. Porque o neutro aqui sempre foi o branco mesmo aqui em todas as peças que nós pegamos. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos colocar aqui a fase primeiro, vamos deixar aqui, vamos colocar a nossa fase azul no mesmo padrão que está aqui. Obrigado. Pode ser o ar de molhar.
Vamos colocar aqui uma nova no lugar. Que peça de arame que estava passando ali de um para outro. Vamos continuar com ele, só que eu vou fazer o seguinte. Vou cortar um pedaço desse retorno aqui, que é para a gente colocar ele isolado. Não vamos fugir muito do padrão, no entanto vamos melhorar alguma coisa. Isso aqui é um cabozinho rígido. Roberto, não seria o caso de colocar um terminal não? Ó, se eu botar um terminal vai ser rígido. Se eu estou colocando um fio rígido, vai fazer a mesma coisa de um terminal, viu? Estou colocando um fio rígido porque a instalação já é com fio rígido. Aí não faz diferença nenhuma de ser com terminal ou com fio rígido. Afinal de contas, o terminal apenas transforma um fio maleável num fio rígido. Faz aqui azul. E agora nós vamos pegar o nosso neutro aqui e colocar no lugar. Então tá aqui, ó. A fase que é que tá vindo na instalação da casa tá com um fio azul. No caso a gente poderia trocar lá no medidor, trocar o neutro do medidor pela fase. Então o neutro aqui passaria a ser fase. Só que o neutro já está em todos os interruptores. É, isso aqui é fase mesmo, não é neutro não, viu? Então se fizer essa troca lá no medidor, o que vai acontecer é que vai ficar entrando neutro nos interruptores. Quer dizer, o neutro vai ficar na cor certa, mas no caso em todos os interruptores vai estar entrando neutro. Então é melhor deixar do jeito que está. E os eletricistas daqui geralmente são pedreiros mesmo, só que trabalho pedreiro, e eles não conhecem cores. Então em qualquer lugar que eles chegarem, eles nunca vão meter um fio desse aqui sem antes botar uma chavezinha de teste, alguma coisa, para saber se isso aqui é fase ou é neutro. Então você vê quando é pedreiro, que as caixas tudo sujas. Então não sou eu, meu camarada, que vou chegar e estar brigando com o dono da casa, querendo modificar tudo que eu achar no local. Não, achei aqui, tá achado, vai continuar do jeito que tá. Acho que tá tão sujo que tá difícil de sair. Deixa eu pegar outra chave, senão eu vou acabar com o microfone. É isso aí, como eu sempre digo, instalação do jeito que eu chego, eu acho. A menos que tenha muito problema grave, aí eu aconselho. O cara chamou para trocar um interruptor, eu vou condenar a instalação do camarada todo por causa de cor de fio. Eu sei que muita gente que está assistindo o filme vai morrer do coração. Eu oro para que Deus coloque sua alma no bom lugar, viu? Mas mexer com isso aí eu não vou. Agora vamos desprender tudo isso aqui.
Pronto, colocado aqui a peça trocada. Pronto, então é isso aí. Se você gostou do nosso vídeo, deixe seu likezinho, se inscreva no nosso canal e tchau!